conforto e qualidade é no Hotel Ilhabela Beach Alemão. Fundado em 1997 e situado ao sul da Ilhabela e a 8 km da balsa, o Hotel Ilhabela Beach Alemão está entre as praias do Curral, Praia Grande, Praia da Feiticeira e a Praia do Julião. Todas são de fácil acesso. O Hotel Ilhabela Beach Alemão possui suítes muito confortáveis e espaçosas para casais, suítes para 3 e 4 pessoas, todas com ar-condicionado, frigobar, TV, ventilador de teto e armários. O nosso café da manhã é sensacional, contendo mais de 30 itens. O restaurante do Hotel Ilhabela Beach Alemão está aberto ao público, das 8 às 21 horas, com serviço à la carte, onde oferecemos diversos pratos. A piscina fica de frente ao restaurante, com espreguiçadeiras, mesas com cadeiras e muita sombra. E tem mais, o estacionamento é interno e monitorado por circuito fechado. O nosso atendimento é personalizado, com profissionais qualificados e treinados para melhor atendê-los. Hotel Ilhabela Beach Alemão. Curta nossa página e compartilhe com seus amigos. Ligue e faça sua reserva. Conforto e qualidade é aqui, no Hotel Ilhabela Beach Alemão.